Hoje eu quero falar com a Karen, que é a mãe desse menino, o Samuca, o Samuel. Gente, 7 aninhos, Samuel tá no céu. Porque ele sofreu um acidente, estava vendo futebol, o sonho dele era ser jogador de futebol. Ele estava assistindo um jogo, uma pelada de futebol, um campinho. Os postes que a prefeitura de Belford Roxo retirou foram colocados de qualquer jeito. Deslizaram e mataram essa criança aos 7 aninhos de idade. Tem coisa mais triste do que um enterro de criança? Olhar aquele caixãozinho. E outra coisa, é injusto a mãe enterrar o filho. A mãe chorar a ausência do filho. Para Karen, a nossa solidariedade no momento de perda. Uma perda irreparável. E para o pessoal da prefeitura que fez uma nota oficial, que vai buscar a responsabilidade. Gente, você tirar um poste e colocar de qualquer jeito é você assumir o risco de um acidente. Só que nesse caso não há desculpa aceitável. É a morte de uma criança de 7 anos. Samuel está no céu.